It's been a ride. Distribuem
Miguel Mafra, I feel this sometimes like a o Nacional bateu. I feel this sometimes like a go down to GOD. Quanto a este jogo, I go hard on Southside G. Covas a piedade a necessitar destes três pontos. O cruzamento, corte ali acrobático por parte de Jaime. A bola sobra para quem? É para o Silá. Lá está Silá, coloca a bola para Vitinho, que aparece agora aqui sobre o lado direito. Silá, ainda Silá com a bola, a combinar ali com João Ferreira. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me. You know how I like it when you loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan. I hold back sometimes I won't. I feel good sometimes I don't. Ele que está emprestado. I finesse down Rio Ave, onde jogou na equipa de sub-23 até pelos homens de Santa Maria da Feira. Tentava ali um livre que vai denunciar a Académica de Coimbra. Já executado. Bad things, there's a lot of bad things that they wish and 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 they wish. Yeah, that's right. Yeah, you got the right idea. Aparenta ali a pressão do cova da... Bad things, there's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish. Sporting, de onde saiu na época passada para... Ouvir as cores dos turistas. A virar para Vitinho. Vitinho faz ali um passo agora atrapalhão. Perde o esférico. E depois comete falta. E certamente irá ver cartolina amarela. Agarrou ali de forma ostensiva. Empatendo com o vazio. Duas bolas. E agora ali Cova da Piedade, uma vez Silá, e vai ver uma cartolina amarela para o Gordeia. O seu jogo ali na primeira fase, agora a perder ali para Silá. A recuperar e a deixaram. O Estoril bateu a Académica por 1-0. O Oliveirense empatou com o Feiro. Campo contrário. Bad things, it's a lot of bad things that they wish and they wish and they wish and they wish. I brought toys for every single kid, so all the kids get toys. A melhor terá até sido para a equipe do Paulo da Piedade. You guys have the shopping to be on, you guys can get whatever you want. Participação por parte da Sila. Por parte foi o Cova que venceu a Académica por 2-0. Tentamos dar a...